No que se refere à estrutura lógica, julgue o item. As frases "se dirigir não beba" e "se beber não dirija" são logicamente equivalentes? Então, pessoal, ele tentou usar aqui a equivalência 1, não é isso? A equivalência 1 da condicional. Vamos lá, qual é a regrinha? Quais são as regras de equivalência da condicional? Tem a equivalência 1 e temos a equivalência 2. Vamos lá, equivalência 1, mantém o se então na frase, nega tudo e depois, ó, inverte. Mantém o se então na frase, nega tudo e depois, ó, inverte. Equivalência 2, troca o se então pelo ou e coloca o Neymar para jogar. Como é que ficaria a regrinha? Nega a primeira ou mantém a segunda. Né? Falou em equivalência da condicional, temos duas. Mas aqui, pessoal, nesse probleminha, com certeza ele aplicou a primeira. Porque ele manteve o se então na frase. Agora tem que ver se ele aplicou de forma correta. Vamos lá, a frase é essa daqui, ó. Se dirigir, não beba. O que que diz a regra? Nega tudo. É, mantenho o se então na frase, aí eu vou aplicar a regra. Nega tudo. Então, dirigir vai ficar não dirige. Não é isso? Não beba vai ficar beba. Não é isso? Então, estou negando aqui tudo. Vai ficar não... vai dirigir vai ficar não dirigir. Não beba vai ficar beba. Agora, passei equivalente, tem que negar e inverter. Não é isso? Então, ficaria como aqui a equivalência? Se beber, vírgula, então, não dirija. É igualzinho que está aqui? Sim, é igual. Então, ele aplicou, né, a regra de forma correta. Então, se ele aplicou corretamente a regrinha, significa que essas frases são logicamente equivalentes. Então, pessoal, essa informação está correta e o item na nossa prova estaria o quê? Certo.